Anzóis e iscas compatíveis para o pesqueiro Lesne Vila. Deixa aí o seu like, bora lá! Esse foi o vídeo de hoje de sugestões e compatibilidades aqui para o pesqueiro Lesne Vila. Espero ter ajudado você. Se eu ajudei, deixe aí o seu like. Se você é novo no canal, convido você a se inscrever. Venha fazer parte da comunidade Chaira Onyx. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Valeu!